Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém. Em João capítulo 11, versículo 25, disse-lhe Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Quem crê em mim, ainda que esteja morto, viverá. Amém. Amém. Agora cante um hino, vocês. Senhor, eu sei que é teu este lugar, todos querem te adorar, toma tua direção. Se vem, ó Santo Espírito, se faz super encher, reverência à tua voz, vamos fazer. Podes reinar, Senhor Jesus, oh sim, teu poder teu povo sentirá. Que bom, Senhor, saber que estás presente aqui, reina o Senhor neste lugar. Em nome de Jesus, eu quero aqui Maciel, Lima e Pinheiros. Com amor e esperança pela a honra do Senhor Jesus Cristo, quero lhe dar este texto para que nunca ninguém possa lhe fazer o mal. Amém. Em nome do Senhor Jesus Cristo, aqui estou lhe ofertando este texto para que você possua ele com muita adoração, para que nunca ninguém lhe faça o mal. Amém. Em nome de Jesus Cristo, aqui estou lhe oferecendo este texto para que nunca ninguém lhe faça o mal. Amém. Oramos todos. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o teu reino e seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa nossa vida, assim como nós temos perdoado os nossos devedores. Não deixe o Senhor cair em tentação, mas livra o Senhor do mal, porque Pai, tu és o reino, poder e agora para todos sempre. Amém. Irmão, agora todos procurem o recinto da sua casa. Deus nos acompanha até lá. Amém. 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 Benditas forem te as mulheres, bendito é o fruto nosso ventre, Jesus. Ficado seja teu nome, venha a nós o nosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Ezequiel! O que vocês querem? Nós queremos que você diga onde é que está o padre que fez uma... O que vocês querem com ele? Não, quer só que você mostre ele agora. Não. O que vocês estão armado? O que vocês querem fazer? Não, tenha calma, comigo, não foi nada com você. Nós só queremos que você entregue ele a nós. Bora, Moreno, de onde é que está o padre? Não, onde eu não digo. Padre, entregue. Não, o que é que vocês vão fazer? Mentira. Fala, você diga. É capaz até de hoje se você não entregar. Você não, só descobriu onde é que está o padre. Você sabe onde é que está o padre com a gente. Mas se não vai lá fazer alguma coisa com não, ele, ferir? Só não, só que você mostre o padre. Só quer só que você mostre ele. Não, me solta que eu vou. Não solta não. Você vai assim. Pode ter calma que você vai assim. Tudo bem. Mas você não vai matar ele, não? Não? O que é isso? Ai, Jesus. Por favor, não! Pode ir até o banco. Não! Cadê o padre? Cadê o padre? Ah!
me atire em nome de Jesus. É de você que eu andava pra fora. Em nome de Jesus, irmão. É de você que eu andava pra fora. Não atire em nome de Jesus, irmão. Não atire em nome de Jesus. Ai, ai. Ei, senhor Raimundo, tá nós gostamos de tomar uma pingazinha, se tiver um sonzinho. Aqui tem uma sanfona, tem sanfoneiro aqui? Rapaz, tem um rapaz que toca uma sanfoninha aí, viu? Manda dose. Vamos tecar um pouquinho. Vamos perguntar primeiramente, ó. Manda dose. Não, mas eu queria ouvir um sonzinho, uma música. Não, vamos ver aquele negócio do... Aquele detalhe lá da... É, foi o seguinte, chegou com a pretinha lá, a pretinha queria fugir de nós. Certo. Mas a pretinha foi quem descobriu onde estava o padre. Descobriu o quê, rapaz? Não estava o padre, não. A moto do padre, não mata o padre, né? Rapaz, vamos falar nesse padre aqui, né? Há anos que eu andava atrás dele. Rapaz, mas não é nós falar desse padre aqui, não, rapaz. Vamos pra frente. Por que que nós não vai no padre? Não. Tem que acontecer, nós vai no padre. Não. É o seguinte, através de coisas que ele fez, através por aí, faz muitos anos que nós estamos na procura dele. Rapaz, mas nós devíamos não falar nesse problema aqui, que tem muita gente escutando. Você vai matar o bicho, e começa a conversar coisa que não podia conversar. Não, mas nós temos que falar sobre isso mesmo. Para nós abafar. Porque tantos anos que nós devíamos procurar. Mas nós não podemos falar nisso, rapaz, vai complicar nós. Você entendeu? Vai complicar nós. O peito lavado. Você não tá também? Estou mesmo. Então nós temos dado que aquele padre velho lá e... Era um rapaz, mas o senhor vai botar nós aí você conversando esse negócio aqui. Isso era o meu sonho. Era o que eu queria, então vamos chamar o sanfoneiro para dar um couro. Ah, não esqueci esse negócio de memorar que é a morte daquele padre. Eu queria só ouvir um sonzinho. Não é o nome do padre mesmo? Como é o nome daquele padre velho? Que ele hoje ele é finado. Ah, o nome do padre. Rapaz, quem pode saber o nome do padre é o dono do barco. É, pronto. Eu não conheço. O senhor sabe que é conhecido, sinceramente, senhor. Eu faz pouco tempo que vivo. Não, senhor. Cheguei, eu tenho que dizer que não é o nome do pai. Faça isso pra nós, porque nós... Nós pegamos o pai, mas não sabe o nome dele. Tá bom, vamos vir pra nós. Então só conversa no ar. Toca aí, seu bom. Agora nós bebemos. Bota aí. Meu amigo, bota outra dose pra nós aí. Outra dose. Olha a dose. Olha a dose. Olha a dose pra mim aqui. Bora, frente.
Bora brindar. Brindar. Comemoração da então, legal. Pai. Então, a mulher é todo mundo, todo mundo. Então a brincadeira está muito boa, nós já brinquemos demais, já fizemos o que nós tínhamos que fazer. Então agora vamos fugir, nós vamos embora. Sanfoneiro, se você quiser sanfoneiro. Tocar, mas você vai tocar depois que nós sairmos daqui, viu? Então, sanfoneiro, muito obrigado pela boa atenção. Obrigado aí, desculpa aí, viu? Então nós vamos cuidar. Então vamos dizer que você vai continuar. Você não sabe olhar aqui, ninguém paga, não, viu? Agora, fique tranquilo, pode ficar tranquilo. É como nós comemos. Eu espero que você não fale nada pra ninguém. Pode ficar tranquilo, viu? Eu nem sei não, rapaz. Eu nem sei aqui não, rapaz. Vai pela ali. Eu quero essa aqui. Vai, vai. Não, não, não. Vai, ele está embaçando na casa. Vamos embora. Calma, rapaz. Vamos embora. Ai, meu menino. Bora, nega. Vai, vai, vai. Aqui nós não pode passar muito tempo aqui, não. Vai, vai, não, nega. Vai, vai, vai. Bom dia, senhor. Você quer me acompanhar? Bom. Eu estou aqui bem. Diga, meu chefe. Bom dia, senhor. Você é o dono do bar? É, sou eu. É Miss Pesol. Miss Pesol. Apresenta um amigo meu. Oh. Aqui é o meu chefe. Tudo bom? Como é que vai? Tudo bem? Como é que estão as coisas? Bom. Está tudo rodando no país. Aí vem. Como é que está, por aí? Com mais amor. Disponha. Ó, seu Raimundo. Até que o senhor negocia aqui? Faz há pouco tempo. Há pouco tempo, né? Mas tudo bem, né? Tudo bem, tudo bem. É bem frequentado aqui, né? Sempre passa muita gente por aqui. Sempre passa muita gente aqui, né? Muito boa. A gente... Você tem o que, a gente, para tomar aí alguma coisa aí? Você vende alguma coisa? É uma cachaçinha aqui. A gente faz... Uma coisa mais natural, né? Todo mundo gosta. Mais natural, né? Vocês querem tomar banho? Tomar uma, né? Tomar uma, né? Uma bolinha. E o cano é grande? Grande. Eu quero daquela branca. Não. Não tá maior. Maior? Você quer saber? Você exigiu a maior, irmão? Diga aí, pode subir. Bom. Você tem charuto? Tem charuto? Mas tem. Cigarro você vende? Também. Tira gosto? Só vende, não. Diga que não. Tira gosto? Tira gosto também? Você não tem? Nada. Tira gosto? Tem uma caninha mesmo. Ó, mas vocês têm cigarro aí, camarada? Mais um? Você tem cigarro? Rapaz, eu não fumo. Sim. O inverno tá bom, né? Mais ou menos. Não tá tão bom, mas mais ou menos. Pra fazer um quarto ali. É. Tá fraco, né? Eu tenho copo. Sinceramente, eu sou meio fraco. Eu não vou encher o copo. É o baixinho aqui tem. Ah, pronto, pronto. Falei. Sabe que é coisa de sertão, uma coisa assim. Qual o outro aí? É. Não, hein?
Eu tenho uma informação pra você aí. Não sei se dá pra ajudar a gente aí. Liga, meu irmão. Tem uma pasta aí. Esponha. O pessoal que passava por aqui, né? Causa camisa de. Camisa e calça assim, do exército. Mais uns dois de cigarro. Vocês andaram a cavalo? Andaram a cavalo? Ah, não lembro, velho. Não lembro. Passa muita gente por aqui. Tipo assim, uma cavalaria assim, pessoas a cavalo. Me parece armadas. Não, sinceramente, eu não vi. Mas, sinceramente, o senhor não leva mal, o senhor tem que. O senhor vai falar um negócio a verdade pra gente aqui? Eu tenho certeza que o senhor tem conhecimento com isso aqui. Eu acredito que sim. Uma cena muito horrorosa que houve num lugar que por nome. Não estou bem lembrado o nome aqui, de um assassinato de um padre. Não vi falar. Como que não viu falar, rapaz? Como que tu não viu falar? Se tu mora aqui, negocia aqui, tu negocia com todo tipo de gente assim, bandido, sei lá o que que é, aí tu não sabe. Mas apenas eu estou aqui no meu comércio. Desculpa, apenas eu estou aqui no meu comércio, eu não posso informar nada de ninguém. Entendeu? Olha, Pietro. Sinceramente, eu tenho quase certeza absoluta como esse moço aqui, ele sabe de alguma coisa. Sabe de alguma coisa. O cara que mora num sertão desse. Sabe de alguma coisa. Se fosse numa capital, o negócio é mais num sertão. Até que desse, você tem razão de falar. Quem passar no negócio desse aqui. Agora, só que eu não sou obrigado a lhe dizer. Não, na realidade o senhor não é obrigado. Eu acho que uma informação você deveria ceder. A não ser que você esconde alguma coisa desse crime? Não. Apenas é a primeira informação que eu estou tendo disso aí que você está falando. Eu não ouvi falar em nada aqui. Apenas, apesar de eu morar na região, mas não sei. É, é certo. Toma mais uma. E rapaz, diga alguma coisa aí. Não se preocupe, não, isso dá certo. Agora. Sinceramente, eu não posso falar nada. Sinceramente. Faz isso que nós não temos nada a ver, mano. Estou formando um negócio, rapaz. Nós temos que descobrir esse negócio. De jeito de pouco tempo. Pode se abrir. Você tem suas razões. Se precisar. Você tem suas razões. Agora eu. Realmente, eu não posso falar. Rapaz, se abre que é melhor para você. O que eu posso fazer? Pode se prejudicar também. O que eu posso fazer? O negócio é sério. Né? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem. Quanto é que você quer para você se abrir? Porque eu estou notando que você não sofre aqui. Me vender por dinheiro, o senhor quer me comprar por dinheiro? Estou pensando que você se quer. O senhor quer me comprar por dinheiro? Não, você tem cara de homem. Você é um homem cidadão, mas eu estou achando que você tá se quebrando. Né? Jamais. Já está sabendo, porque nós temos mais ou menos informação. Negócio, eu estou aqui no meu comércio para vender e atender o freguês se chegar da maneira que ele vier. Agora para esses casos, essa é uma outra questão, não sei, não tenho nada a ver. É. Eu estou pensando que é melhor você dizer que pelas informações você está sabendo, né? Você vai falar que diga quanto que é. O que você achar que dá certo? Mas assim, passa um pessoal aí. Ainda não. Não te toca, viu? Aí calma lá, passa um pessoal. Não, ninguém aqui. Não vai lhe complicar não. Então pronto. Te virei, viu? Pois recebe essa. Recebe essa nota aí, se não é confiante. Depois tá certo. Alô. Olha. Não, não se preocupe. Tá bom, filho. Um prazerzão aí, viu? A despesa, quanto custa? A despesa? Trouxe. Vocês têm? Pode confiar a gente passar aqui, depois a gente vai só. Isso. Tudo bem. Beleza. Vai. Vou colocar aqui mais. Imagina aqui, você vai dando uma busca por aí. Tá. Você pega os mantimentos lá que dê pra gente, né, se alimentar aqui. Tá bem.
Olha, Pinheiro, é porque nós não temos, jamais nós não temos condições de perseguir esses homens do jeito que nós não temos nada. Esse carro está quase sem gasolina. Ó, cuidado, viu? Esse carro está quase sem gasolina. Tá bom, tá certo. Outra coisa também, como é que nós vamos ficar naquele rancho só com água, sem ter o que comer? Você vai na fazenda daquele nosso amigo e pede para ele mandar algum mantimento para a gente, viu? Tá porque certo. Senão a gente jamais não vai ter condição é. Dessa perseguição tão rígida, tão dura do jeito que está acontecendo, viu? Pois é. Tá bom. Aí vamos ficar por aqui. Tá certo, tá bom. Você volta logo. Eu vim já, viu? Logo. Faltou gasolina, agora pronta. O que é que eu vou fazer aqui, rapaz? Que droga, rapaz. Um negócio desse. O que eu vou fazer aqui, rapaz? E eu tô com a firma, rapaz, que subir aqui. Eu tô pensando que os bandidos estão lá, né? Passar eles aqui. E agora? O que a gente vai fazer? Sei lá, mas que... Mas só eu? Como é que... Não dá. Mas vamos ver. Não posso fazer. Porra, isso aqui. Porra, carro. Não vai, não. Rapaz, que não pode estar muito tempo aqui, não. Vamos ver. Vai, vai. E agora, como é que vai ser? Rapaz, parou um carro aí. Ei, tava aí. Tu viu a do carro? É. Rapaz, eu vi o barulho do carro. Esse carro tá por aí. Vamos lá. Hein? Acho que vamos tá lá. Por aí. Vamos lá. Onde não vem, onde é que está? Vou procurar mas o carro. Tá por aqui, por perto. Vou procurar o carro. Calma aí, calma aí, calma aí. Tem que ser com calma. Tem que ser com calma. Tem que ser com calma. Vamos ficar lá. Calma aí. Vamos ficar lá, vamos ver quem que carro é. Pode ser um dos que tá perseguindo nós. É, com aí, certeza. É, é. Aí se não for mais gente, nós vamos pegar e amarrar. Depois vamos reparar quem é. Mas fica calma. Fica calma. Calma aí, calma aí. É o Pinheiro. É o Pinheiro, rapaz. Vai nadar na frente. É mesmo. É mesmo. Ele é perigoso. Pega ele. Mas não é aí. Não, mas nós vamos com. Vamos pegar ele. Pega ele. Tá sozinho. Não tem ninguém, não. Peraí. Mas eu não me entrego não. Pois vocês é. Me amarram, mas, é, mas eu não me afrosto não, né? Pois é. Agora nós queremos saber dos seus compassos. Você vai falar agora. Seus dois companheiros. Hein? Onde é que está seus dois companheiros? Tem que entregar nós. Seus dois companheiros. Nós queremos saber onde é que está. Tem que entregar, Cecil. Viu? Tem que entregar. Eu não entrego os companheiros. Seus dois companheiros. Onde é que está? Eu vou cravar. Mas rapaz, mas você vai morrer. Mas eu não me entrego. Vocês estão me amarrando. Rapaz, você vai entregar, desculpa logo. É melhor para vocês. Você agora está amarrado, tá amarrado, você não tem outra chance para você. Entrega os dois companheiros. É melhor os compassos também. É muito melhor. Você morre. Então você morre. Rapaz, você morre. Cuidado, rapaz. Aí. Cuidado, você vai morrer.
Bandido, eu tô com o olho roxo. Bora, bora. Calma, rapaz. Ai, rapaz. Calma, rapaz. Dois companheiros. Ó, aqui, ó. Calma. Você se entrega ou... Calma. Bora. Se entrega. Bora. Eu tô com ódio desse cara. Covarde. Deixa eu tão covarde. Não tem covarde aqui não, rapaz. Nós estamos... Nós estamos derrubando, rapaz. Diz logo, é melhor pra você. Não, você morre. Olha, mas Maciel, eu tô sentindo um negócio estranho, porque o tempo que Pinheiro saiu foi atrás desse mantimento, não voltou. O que que aconteceu? O que que tá acontecendo? Ele deve estar perto de chegar, porque... Olha, e sinceramente, eu tô acostumado a mandar ele fazer esse percurso e ele é muito esperto. Ele vem rápido demais, ele anda rápido demais. Sinceramente, eu estranho. Eu estranho essa demora. Olha, um barulho. Olha, olha. Muita pele, é dele! O que aconteceu? Pegaram o Pinheiro lá, rapaz! Faz ali, rapaz! Vai, tira, tira! Tá tirando, vai! Tem munição aí, tem munição! Tem munição, rapaz! Tira, velho! Tira, rapaz! Eu sou! Não, rapaz! Corre! Ele está amarrado, olha! Ele está amarrado, ó! O que aconteceu? Aqui, rapaz, aí, rapaz. Aí, ó. Já amarrou um, rapaz. Isso. Rapaz, ajuda aqui, tem Marcelo. Um chinesinho, rapaz. Os homens. Segura aqui. Segura aqui, mano. O que aconteceu, amigão? Rapaz, eu... Olha, bem que eu falei pra você, rapaz. Eu falei pra você, rapaz, que você ia ser abortado. Que de arma? Você esqueceu a arma? Eu esqueci da arma. Vamos socorrer, vamos levar até o rancho. Ela quem sabe contar a história. Vamos levar até o rancho. Bateram muito nele, rapaz, no Pinheiro. Olha, vamos levar o rancho. Você tá bem? Não tô muito bem, rapaz. Mas entra lá. Sente aqui, sente. Faço ele o banco de lá. O prego não é nada, não. Ó. Marcel, ó. Ó o seguinte, examina o quadro desse carro aí, por favor. Bora. Ligeiro. Vou entrar para o outro lado, viu? Bora. Vai. Entra aí ligeiro que a gente não sabe como é que ele está, a condição de saúde dele, não. É só o fuzil aqui. É só o fuzil. Só o fuzil, né? Ainda bem, né? Vamos sair daqui. Vamos do rancho. Descansar um pouco. É bom. Descansar um pouco aqui, aí depois a gente vai em frente. Calma. Controle aí. Não é só você que tá com sede, não. Todo mundo enfadado, cansado. Traga aí, né? Não sei, não tem água. Tenha calma, rapaz. Você não morre, não.
daqui uns 15 minutos nós chegamos no pingador. Vamos tomar um forroquinho aqui. Não, não. Porque nós cansados do jeito que tá, não consegue. Tomar aqui um cigarro. Tenha calma. Pode chegar um pouco. Depois não vai morrer, não. Pode ficar aqui, mas nós ficamos. Estamos com pouco sede aqui. O que nós tem lá? Desanime não, rapaz. Você tá desanimado demais, rapaz. Cansado. Mas você não morre, não. Eu não sei. Não, tenha calma. Tenha calma que você não morre, não. Morreu aqui, não. Se eu fosse morrer aqui, tem que ir. Eu não sou daqui não, eu tô mais de cedo. Rapaz, vocês que moram aqui, ó. Calma aí. Me ensina aqui onde é o pingador. Como assim me criei aqui? Aqui tem um pingador aqui, ainda tá distante ainda. Vamos ter calma. Vocês que nasceram esse cara aqui, eu não sou. Calma, rapaz. Vamos chegar lá. Vamos que eu também tô com cedo. Nós todos estamos com cedo. Vamos chegar lá. Tenha calma que vamos chegar lá. Vocês que. Vocês que devem ser meus amigos. Vá devagar, tenha calma. Como é que chama essa serra aqui? Ah, aqui é a Serra do Padre. Ah, meu pai. Eu não conheço ela aqui, não. Eu não conheço. Tem um pingador aqui. Tem um pingador. É pra ir. É lá mesmo. É pra lá, Vamos. Eu não conheço aqui, não. Você chega lá. Você não morre de sede, não. Vocês conhecem aqui, eu não conheço. Não sou daqui, né? Vamos chegar lá. Tenha calma. Confia em mim. Se Deus quiser, nós chega lá. Bora, bora aqui. Bora, vai todos com sede. Bora. Nós estamos tendo com sede, rapaz. Estou com muito medo dele. Mas vocês conhecem aqui, não conhece? Eu não conheço, não. Não conheço, rapaz. Não se preocupe, você não vai morrer de sede, não. Ora, seu filho de uma égua. Senão solta você aqui de pedra pá. Tenha calma com ele. Mas chega lá. Desanime não, rapaz. Nós estamos perto. Nós estamos perto. Nós estamos perto. Não se preocupe não. Ô, rapaz, você é muito desanimado, rapaz. Tá aqui, rapaz. Agora nós matamos. Vamos logo dar água aí, senão vai morrer. Nós ainda estamos, não. Ainda dá pra vestir um pedaço aí. Vamos logo dar água aí, vamos. Bora, vamos logo dar água aí logo. Peraí. Calma, segura, calma. Aqui, tem água aqui, ó. Não me beber demais, não, ele vai morrer. Água aí, pode tomar água aí. Tô com muita sede, mas dá pra gente aguentar um pouquinho. Bom, agora vou beber um pouquinho também, porque... Dá pra soltar uma coisinha pra mim? Que tal? Melhorou. Já melhorou um pouquinho? Dá pra mandar sede. Mas eu sei minha coisa. Eu também não pensei. Eu não pensei. Eu não pensei. Eu não pensei. Rapaz, agora melhorou. Nós já bebemos água. Não adianta mais tiver chamado. Né? Agora vamos ver se acha que nós comer. Aonde? É porque nós estamos com fome. A água nós não vamos matar mais cedo. Eu vou viajar em quê? Não. Pera aí, rapaz. Que é? Tenha calma. Tenha calma. Vou arrumar o mesmo jumento pra você ir. Assim, daqui, ó. Tenha calma. Agora você tem que se montar pra saber se ele é brabo ou não, porque ninguém sabe se ele é manso. Quer dizer, tá certo? Eu vou pegar o quê? Você tem que se montar nele pra saber se ele é brabo ou não. Vai lá. Pois é. Brabo. Meus amigos,
Eu vou vingar a queda do cara porque é do Rumento. Vou estar aqui o Rumento. Olha aí. Eu acredito que você já está totalmente recuperado, não está? Tá. Olha, graças a Deus a gente tem encontrado aqui esse rancho maravilhoso aí do amigo da gente, que cedeu, porque você estava muito mal naquela hora com aqueles covardes de pegar. Mas, ó, você, ó, ainda bem que você tinha esse texto aqui, que eu lembro do dia do padre, daquela missa do padre, viu? Esse texto, ele falou, viu, Marcelo, que cada um receberia esse texto e... Enquanto fosse o portador desse texto aqui, nada de mal aconteceria. Porque, infelizmente, talvez se não fosse esse texto aqui, deixa eu ver aqui. Talvez tenha sido esse. Deixa eu ver se eu tenho o meu aqui. Tenho, tem o meu aqui. O meu jamais eu esqueço. Marcelo, você tem o seu, não tem? Tenho. Oh, que beleza, viu? É a nossa proteção, né? É, é a sua a proteção, né? É, eu acredito que seja, né? Eu tenho muita fé, né? É, vamos lá, Cardio. Vamos sim. Vocês estão prontos para nós fazer a nova perseguição? Vamos atacar para valer, viu? Certo? É muito perigoso a gente seguir esses homens, que eles são muito perigosos, viu? Meu amigo aqui, meu. Perdeu, rapaz. Rapaz, vamos deixar o nosso amigo não, aqui. Aqui não, não. Bora. Olha, Pedro, deve cessar fogo, viu? Cessar fogo, nós não temos condição de vencer. Eles que são muitos, já perdemos o companheiro, já perdemos o Maciel. Então vamos formar outro esquema. Vamos formar outro esquema, vamos sair daqui, vamos formar outro esquema, vamos sair, vamos. Bora. Você joga um baralhozinho? Eu gosto de jogar. Joga. Você joga, moço? Sim. Baralhozinho? Gosto de jogar um baralhozinho. É o pipap, não, é o batidinho. Batido e pó. Vocês sabem, sei, sabe? Sei. Sabe. Quanto é que vocês vão? Apostando de quanto? De dois. De dois? Não, de dois não. Vou de cinco. De cinco? Então tá pouco. Tá pouco. De dez? Tá feito. De dez. Vê, olha aqui. Olha aqui. Tá certo. Viu? Tem meus dez. Certo. Sinceramente, eu gosto de jogar, eu fui muito viciado em jogo, mas uma vez um malandro me ganhou um dinheiro, dizendo que o dinheiro dele estava na seda, não sei o quê, estava no bolso, e depois ele não tinha o dinheiro, deu confusão, deu uma treta medonha, deu uma maior confusão do mundo, viu, Pedro? Então, aqui só tem que vai. Bora olhar quem aqui dá o baralho. Eu vou primeiro. Opa, vou tirar a minha. Cinco. Opa, a dama. Dica. Obrigado. Eu tô ensinando o quê? Reza padre velho, viu? Você tá acostumado a ganhar dinheiro de todo mundo. É um profissional mundo. No baralho. Profissional. Você também, meu, se eu não me engano, eu já te vi jogando em algum canto. Jogando duro mesmo. Mas você não tá enganado, não? Eu acredito que não, viu? Peço a você, viu? Eu. Uma coincidência, ó. Eu tinha visto isso uma vez, eu jogando com os malandros lá em Fortaleza. E aconteceu isso, ó. Bem batido, ó. Já? Bora, meu. Bora, espertinho. Confia. Caiu. Vai dentro. Três de copa.
Armei. Já? Armei. Mas que coisa mais rápida, rapaz. Correi. Tô grande, ó. Tô batendo vai, até... Vai, Pira. Vai, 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 Pira. Vai bater de novo. Renan. Oi? Bati. Ai. Não acredito. Que negócio confere é? Direitinho. Aqui, meu amor. O jogo tá na mesa, né? Tá na rapaz. O jogo tá na mesa, né? E agora? No meu lado. Tipo de... Eu realizei, vamos logo. Será o quê, rapaz? Não vai jogar, não. Eu tenho dinheiro pra jogar. Eu tenho dinheiro pra jogar o dia todinho. Agora, se vocês não têm dinheiro pra jogar, vocês digam. Nós temos dinheiro. Olha, sinceramente, que... vocês são muito meus amigos. Mas vou lhe dizer. Vocês têm dinheiro pra jogar? Nós temos dinheiro pra jogar. Agora com sabedoria desse jeito, rapaz. Rolando esse. Não pode ser desse jeito, não. Não, desse jeito. É por isso que há as coisas em grande jogo. É por esse negócio. Que é isso? A gente tá brincando, rapaz. Ó. Viu? Olha, eu vou dizer com vocês, olha. Todo jogo, se eu quiser eu faço esse baralho se transformar tudo em preto, tudo em branco, tudo em branco, tudo em preto. Eu faço desse baralho o que quer. Olha, transformei o meu baralho em branco. Pera aí, vocês estão vendo o mesmo baralho? Então, mesmo baralho. Vou conferir as cartas pra vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá tudo de branco, não tá? Tá. Tá tudo de branco. Que beleza, né? Que negócio é esse, invocado? É tudo batido. Quer tudo de branco? Caiu, vou entregar o dinheiro pra vocês, rapaz. Certo. Ah, obrigado, vocês dois também, família. Certo. Agora, se fosse de outra pessoa, eu não entregava não, certo? Porque... Amiga, faz as coisas. Ninguém não vai entrar mal o baralho. Não, olha, sinceramente. Sinceramente, a gente não vai mais jogar, né? Não, vamos só essa, viu? Ali não valeu, não. Agora é valendo ponto, viu? Eu não queria jogar mais, não. Não, mas não. Opa, rapaz. Que abre, como é que tá? Você tá bem? Bem. Igual o senhor? Bem. Você gosta de jogar um baralho, hein? Pode dizer, eu gosto de jogar uma paradinha. Tem quem jogue? Esse, sim. Esse. Esse. Esse, rapaz. Diga, meu irmão. Tô achando uma pessoa... Você é uma pessoa muito parecida que eu já lhe vi em algum canto? Não sei, realmente eu... Quem é isso? Eu não tô sabendo. As pessoas se parecem muito, mas não há coincidência tão grande. Uma época a gente passou aí, meus companheiros, e tivemos num bar uma pessoa que nos atendeu, se não até muito bem, bem parecido assim com o senhor. Eu não lembro bem. Ó, Pedro, não é bem parecido com aquele cara que atendeu a gente no bar? Que rapaz do bar. Sim, que a gente, naquela época, o negócio da morte de um padre, aquela coisa toda, e passou uns bandidos lá e a gente andava à procura desse pessoal, não sabe? Eu tô achando parecido. Com licença aí. Tudo bem. Certo. E... Muito parecido, senhor. Mas realmente eu estou reconhecendo um pouco, mas não estou lembrando bem. Não estou relembrando bem, mas... Nós somos aqueles moços que passamos lá, bebemos uma pinga, e o sinal, aquele negócio, o cara te deu uma grana lá para descobrir. Assim, o roteiro que era passado. Oh, rapaz, e era você? Oh, que beleza, né? Tudo bom? Oh, irmão. Esse moço aqui é lindo da gente. Prazer, conhecer. Beleza, tudo bom. É, essa mina aqui, ó. Mina que nós atuou, viu? Rapaz, agora não era só vocês, né? Tinha um baixinho lá, um moreninho. Como é o nome dele? O Maciel, rapaz. Sinceramente, rapaz, houve uma cena muito triste com aquele rapaz, por sinal, um dos melhores companheiros de fé que a gente tinha na nossa turma. Era verdade. Era verdade, né? E nós entramos logo num combate aí, e nós perdemos o Maciel, bestamente nós perdemos. Bestamente sim, porque a última missa que nós assistimos com o Santo Padre, ele deu um rosário, entendeu? Assim, um rosário assim, esse no caso, né? Ele tinha um rosário em dente, esse aqui, que o padre benzeu o rosário e deu para cada um e falou assim,
Ele falou assim, o padre falou assim, né? Eu nem tinha muita fé na, nessa. Eu não tinha muita fé nisso, não. Eu sempre fui pra muita fé. Ele falando assim, disse, olha, enquanto você estiver e se juntar, aquela fala de padre, entende? É, sim. É, nada acontecerá com mal com vocês e tal. Tudo bem. Só é que a gente estava conversando assim numa casa velha e tal, com um amigo da gente lá, e ele, eu acho que o anjo da guarda dele fugiu de imediato e ele esqueceu o texto, né? É. Assim, quando a gente saiu assim, rapaz, a gente se encontra de frente a frente com os bandidos. Aí a gente abre fogo com os bandidos e, infelizmente, nós perdemos o Marcelo. Por sinal, está eu aqui, o Pinheiro e a menina aqui, que é a beata do padre, sabe? Pretinha. E nós vamos fazer uma visita de cola. Né? Nós vem de longe fazer tudo essa visita bem, de cola. Bem. E quem sabe... E qual é teu motivo lá? Fala pra gente aí. Mas é o seguinte, aconteceu uma represália contra mim lá. Vixe. Aí eu tive que me defender. Tive que me defender e usei de uma maneira lá que hoje eu vivo refugiado por aqui um pouquinho. Nesse pé de serra aí? Nesse pé de serra por aqui. Aí você tá estendido também? Eu tô refugiado. E tá sozinho, sem nenhum companheiro. Cheguei aqui, vi vocês jogando, eu gosto de um baralhozinho também, gosto de um joguinho, outra coisa. Certo. Aí cheguei para apreciar um pouquinho. E você não quer essa... Você não quer acompanhar nós, não, rapaz? Porque nós só estamos pouca gente. Você sozinho por aí, sem companheiro. Vocês acham que eu mereço o acompanho de vocês? Tem uns bandidos perigosos aí, rapaz. A gente tem que enfrentar esses homens, estamos pouca. Nós temos comida aí no rancho. Nós temos um rancho aqui, muito próximo daqui. Que nós instalamos um rancho. Onde nós chegamos, nós instalamos um rancho, não sabe? Nós não temos rancho próprio. Nós instalamos um rancho aqui então, pertinho e viemos fazer a visita de então, dispondo do amigo de vocês, eu estou às suas ordens. Muito bem. As suas ordens. Eu te pedi se você vai, olha, você vai estar com a gente, ou senão eu vou. Ô, Pinheiro, você esqueceu o texto? O texto estava aqui, ó. Ainda bem que estava perto, né? Tudo bem, né? Desengancha aí. Tenta tirar ele aí. Você vai ficar com o texto de proteção. E você está sem arma? Rapaz, eu ando desarmado. Ando desarmado. Meu rapaz, os cabos pegam aí? Você usa essa arma. Obrigado. Pois, amigão, vamos tocar a luta. Vamos até a visita de cova. Na hora. Na hora, né? Valeu. Tá? Aí disse, olha, se você morrer, eu morrer em qualquer local, vocês me façam essa caridade, vocês me enterrar onde tiver uma horta de feijão, alguma coisa assim. Então deu muito trabalho para comprar aquele povo, mas eu não pedi tudo. Então hoje, né, para estar a alma dele, tá, vamos atender, né? Você tem pó feito? Eu não tenho, o Pia tem. Você ligou na gente, companheiro, né? Tava bom, viu? O vento não quer deixar. Tá aí, Martins. Pode ter. Olha, Pinheiro, hoje nós encontramos com reforço a mais e eu tenho certeza que de hoje em diante a morte desse moço, desse companheiro nosso, além de nós ter tirado um bandido deles do bando, nós vamos acabar com toda a raça deles. Com certeza. Com toda a raça deles, viu? Com todo viu? Entusiasmo. Eu estou aqui, viu? Estou aqui ao lado de você, viu? As ordens, desconto, seu amigo. Precisar. Triste, né? Companheiro. Vamos se retirar daqui. Se der só as velhinhas pra ele aí, tudo bem.
rezar mesmo, Pai Nosso, não? Meu Pai Nosso, né? Pai Nosso. Santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Ao pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa nossas ofensas, assim como nós perdoamos aquele teu pedido. Não deixei cair em tentação, mas livre todo o mal. Amém, Jesus. É, vamos todo mundo para suas casas, né? Bora, turma, rancho. Vamos comer alguma coisa para seguir a passada, né? Alguma coisa, viu? Ah, fumar assim por aqui. Aí. Bom dia, dona Rita. Bom dia. Bom dia, dona Rita. Tem alguma coisa pronta pra gente comer? Né? Nós todos aqui, né? Bom dia, que bom. Que bom. Que bom. Sirva alguma coisa aí pra gente? Nós estamos. É. Bom. Chego mesmo na hora. Já tá pronto, olha, tá esperando. Bom, vamos sentar aqui. Beleza, né? Ai, que fumaça boa. Então vamos tentar. Me dê meu comer. Ai, eu tô com a fome. Fazer um copo pra tomar uma comida aqui. Uma delícia. Não, que lugar. Opa, que bom. Oh. Tem alguma coisa aí de beba aí um licor, uma coisa? Não, já é aqui. Oh, que bom. Você vai falar comida boa, viu? Vocês gostaram da comida? Foi ótimo. Ah, foi mas beleza. Uma beleza, ótimo. Até a senhora cozinha? Bom dia. Que beleza, viu? Gostei. Vocês gostaram, turma boa? Gostei demais. Gostaram? Minha barriga estava tão vazia agora. Aqui, não, cheio da dona Rita, que nós temos uma ação. Cuidado. Viu, dona Rita? E breve a gente voltará para o seu rosto, viu? Muito obrigado, você, viu? Muito obrigado. Felicidade para você. Obrigada, dona Rita. Obrigado, dona Rita. Muito obrigado, senhora. Companheiro, é o seguinte, a gente come, eu também, que aqui tem alguém morando nessas pedras de fumaça. Companheiro, eu ouvi uma fumaça e eu acho que tem alguém. Tem alguém. Companheiro, vamos ter que comer. Companheiro, é o seguinte. Nós estamos com 2 dias que nós andamos. E nós não comemos, nem bebe. Mas não encontra a solução. Vamos ver se consegue. Tem uma agora, ideia que agora aqui tem alguém. Essa fumaça. Tem um cheio de fumaça aí. Eu não quero saber. Fumaça, nem alguma coisa. Eu ainda tenho capacidade de passar até 2 dias. Agora, o meu negócio, o que eu estou mais me preocupando é aquele cabo do barco. Aquele cara nós vamos pegar ele. Vamos ver se nós conseguimos. Eu tô com o óleo, aquele cara do bar, e um tal de Pinheiro, sabe? É. Aquele que é o perigo. Aquele cara do bar nos entregou, viu? Aquele que e mandou-se com eles para respeitar com a gente. Agora tem uma coisa. Nós pega eles. Pega. Vamos atrás de comer. Vamos atrás de comer. Eu tenho certeza que aqui nós já arrumamos alguma coisa pra gente comer. Nós estamos com 2 dias sem comer. Pois é. Agora, aliás, vamos ter muita calma. O que eu vou dizer? Seguir à frente, nós e aqui embaixo tem uma senhora, que ela tem um rancho aqui. Nós e ela tem uma comida. Agora, só que nós não podemos chegar nesse ponto aqui que nós estamos. Ela vai até ter medo de nós. Não é isso? Vamos chegar numa calma, vamos começar tudo direitinho com ela. Tenho certeza que nós encontramos a solução. Vamos comer, depois nós resolvemos esse problema aí. Companheiro, porque é o seguinte, eu tenho certeza. Nós temos esses outros companheiros aqui. Pera aí, deixa eu explicar pra vocês. Cheguei à frente. Nós estamos. Vamos atrás. Meu amigo, nós estamos com 2 dias de água. Nós temos que dar uma orientação a eles. Vamos? Nós não sabemos se essa mulher que tem essa comida lá, sabe lá se ela não fez comida pra eles também. E elas têm alguma intimidade com eles. Vamos? Então, nós não podemos chegar de uma vez. Vamos assim, vasculhar isso. Olha, meus amigos. Vamos seguir. Meus amigos, vocês têm que ter muito cuidado. É. Viu? Tem que ter muito cuidado.
Olha, nós vamos botar um cara aí de espia e vamos conversar com a mulher, que eu tenho certeza que é aqui nós encontra. Vamos comer, deixar o espião, porque ninguém pode facilitar, não. Com fome seja, a gente tem que procurar. Vamos ver, calma. Tem uma mulher aqui, tem uma mulher aqui. Tem uma senhora aqui. Vou olhar com a senhora aqui. Tem um cuidado, tem um cuidado. Vocês todos têm um cuidado. Tudo bem, senhor? Vai morrer aqui. Vou botar uma morte. Vamos que vem aqui. Ô, dona, fome. Dá pra senhora arrumar. Ô, senhora, faz uns 3 dias que nós andamos perdidos nessas matas aqui, ninguém conhece nada. Nós tudo com sede de fome. Dá pra senhora arrumar um pouquinho de comer pra gente? Comida pros meus filhos aqui. Dá pra senhora, quer bobagem. Dá licença, dá licença. Não, dá pra servir um prato de senhora. Nós vem com fome. Dá um pouquinho pra foi, vamos ter calma. Senhora, dá pra arrumar um prato. Nervosa. Pode ficar frio, viu? E aí, pra eles que estão com muita fome. A gente também tá, mas companheiro, é o seguinte, nós... Companheiro, você tá com muita fome, tá? Muita? Eu não posso fazer nada. Eu tô atrás aí aqui. Cara, nosso, tá seguindo o nosso aniversário. Que eu tenho certeza que eu tô com cheiro que eles estão na área. Então, companheiro. Então, lá com certeza. Você pode ter certeza. Então vocês se preparem. Vamos preparar. Vocês se preparem. Oi, não, não é com munição, não vamos? Porque nós vamos enfrentar os homens. Vamos enfrentar os homens. Pode dar pra eles aí. Vamos. Companheiro, café amanhã. Se não dá pra nós já feito, nós formamos um esquema pra pegar eles de outro jeito. Nós vamos pegar os homens. Companheiro, só tem uma coisa, companheiro. Só uma coisa que eu gostaria de ter. Sabe o que era? Nem que eu apanhasse. Mas eu queria ter aquela pretinha de moto. O meu não importa se ela ficasse comigo ou com você, ou com qualquer um de nós. Mais perigoso é que eu queria salvar a pretinha. Meu amigo, é o seguinte, eu quero pegar os caras. Tem um pinheiro, que é aquele cara, lembra? Uhum. Que nós amarramos eles na Jurema? Isso, aquele sei. Cara é altamente perigoso. Ah, vocês se lembram do cara lá do bar? Aquele cara emanou-se com eles, conseguiram eles. Uhum. Ele conseguiu ele e anda com ele. A nossa perseguição. Companheiro, mas aquele cara do bar? Então, meu ódio é aqueles caras. Companheiro, eu tô com ódio daquele cara do bar que eu pedi a ele pra não falar coisa nenhuma. Não pode deixar. Eu não sei. Não pode ficar aqui assim. Nem que, nem pra quê, mas ele descobriu a nossa trilha. Então, nós temos que ter muita atividade, olho vivo. E nós pegamos ele. Ele tá com mais gente. Mas nós se trincheira, se não der para nós ir a peito, nós se trincheira e nós derruba eles. Bom. Enquanto eu não acabar com esse povo, Maurício, eu ninguém sossega não. Eu, Clóvis, companheiro. Clóvis, nós temos munição para agir, nós temos munição. Não pode nem estar conversando muito não, porque nossa companheira aqui, essa amiga que nós chegamos agora, justamente. Ela não conhece nós. Não conhece nós. Isso é uma mulher de muito nível, né? Já pensou? Com a ruma de bandido que nós somos nós. Eu já tinha visto ela. Você tem muita coragem. Ah, sei. Você tem muita coragem. Viu? É. Você tem muita coragem. Dona, me diga uma coisa. Fala a verdade. Passou alguém procurando a gente? Não passou, não, senhor. Não passou? Fala a verdade. Não. Fala a verdade. Tem que falar a verdade. Não tem, mano. Pode ficar sem medo. Não, companheiro. Ninguém mexe com você, não. Não. Aqui na sua área, ninguém mexe. Eu quero que você fale a verdade. Não, nós já estamos no meio do negócio. Eu outro aqui também. Nós falamos da senhora. Vocês têm aí, turma? Não. A senhora tomou dozinha? Ah, obrigada. Não, toma dozinha só para a senhora ficar mais. Não, não estou obrigada. Deixa para depois a gente tomar uma. Estou com 3 dias que eu não boto nada na boca. De comida, não. Olha, vamos armar um cerco aqui dessas pedras aqui, que nós temos milhares de informações por esses moradores aqui, que existe bandidos por trás dessas pedras aqui. Então vamos fazer o seguinte, já que nós estamos armados de arma pequena, fácil nós se esconder, tá entendendo? Vamos armar um cerco aqui, que eu tenho certeza que nós pegamos quase todos eles aqui. Vamos entrar aqui, né? Vamos entrar aqui nesse lado aqui, ó. É, vambora. Bem aqui por esse lado aqui. Bem por esse lado aqui. Tá certo. Que eu tenho certeza, e até eu já vi rastro deles. Vai, vem, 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 vem.
Calma. Eu tô com pressentimento. Eu tô com pressentimento. Nossa, você já tá aqui. Então, Antônio, você se posiciona em cima da pedra pra brechar alguma coisa. Tem cuidado, né, filho? Gonzaga. Dê a cobertura daquele calma, lado. Calma, calma. Dê a cobertura tem mais, lá. Tem mais coisa. Eu tô com o pressentimento que os nossos adversários estão aqui. Então, isso na hora que eu disser, o Tony vai brechar lá e se tiver nosso inimigo que estiver lá, nós vamos fazer fogo nos ombros. E é pra valer. Olha, tem movimento de gente aí. Vamos chegar todo mundo aí? Chega pra cá. Vem mais pra cá. É hoje, menino. Boa, apontei. Abre fogo, fogo! Fogo! Aproxima, bandido! Cachorro! Bota a cabeça fora que arranca com a bala, seu cachorro! Lá! Bom, nós já perdemos mais um. Não faz isso. Bora, Sérgio, já! Lima. Opa. Pega o carro. Sim. Vai lá na fazenda rabiçada do meu amigo Varejo. Certo. Diga ele que mande munição pra nós, que a nossa munição tá boa. Eu tenho muita fé dele, chegando no meu recado lá, pode dizer que ele manda. Valeu. Pode falar, ele usa o meu nome, de porqueiro, mandou pedir. Certo. Munição para revólver, munição, né? Para revólver, é, a munição. Certo, tá, tá bom. Foi. Valeu. Você vai, viu? Mas vem logo, viu? Até mais. Falou, nós estamos um pouco apressados, viu? De uma irmã que há muito tempo que eu não a vejo. Ah, queria uma irmã sua? Sim, queria que o senhor jeito me tomasse. Que jeito é a sua irmã? Ela é morena, dos cabelos grandes, assim. Assim? Preto. Tipo assim, o teu... É. Me informaram que ela mora com um padre. Sim. Dá para o senhor me ajudar a encontrar ela, que faz muito tempo que eu não vejo ela. Eu tô vendo que você está necessitando de uma carona, né? E uma pessoa. Olha, eu sinceramente, eu tenho uma pessoa que está convivendo com a gente, não é casada, não sabe, porque houve uma tragédia aí, eu não posso lhe dizer, e essa pessoa é bem parecida com você e está com a gente, viu? Eu não vou dizer, na realidade, que seja a própria sua irmã, não, entende? Eu sei. Mas que ela é muito parecida com você, ser, viu? Porque só tem eu e ela de filha na nossa família. É, exato. Nós somos duas. Só, eu vou fazer o seguinte, eu vou lhe fazer um favor. De levar até, se for a sua irmã, tudo bem. Vou muito e se não for, muito, eu posso até lhe dar uma ajuda e levar até mais um canto. Precisa de alguma ajuda? Aí, para mais, vai poder ir, por favor. Essa arma não sei como não disparou, viu? Porque essa arma já disparou na mão duas vezes, viu? Ajuda na mala, com licença. Vamos, pega aí, mas vocês também, me ajuda também, né? É.
Por sinal, eu deixei elas num banho. Ó, eles num banho. Aqui foi próximo. Bem aqui próximo, viu? Entra aí, por favor. Eu não vou dizer que seja ela, mas parecidíssima ela. Você não tem nenhum retrato dela aí não para me mostrar, não? Certo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Fabricação com a destina de uma amiga da gente. Deixa eu olhar aqui. Eles tomando banho no açude. Olha, estão eles ali, ó. Meus amigos. Boa, sabe mesmo, né? 100%. A costa é muito parecida. De costa é parecida, né? É, muito parecida. É, né? Olha, a pessoa que eu te informo é essa menina. Olha, quanto já quanto tempo! Por que você me deixou? Meu filho, é o seguinte, você sabe o que aconteceu, né? Por que você veio embora? Porque você acha os amigos assim, entendeu? Fiquei com o padre, né? E o padre mataram. Esse senhor aí, o que seria de mim? A própria foi mesmo? Há muito tempo, ele que me ajudou. Nossa, muito obrigado, viu? Muito obrigado. A minha felicidade foi o Pinheiro, os amigos aí dele, entendeu? Me recolheu, certo? Ai, meu Deus do céu, que felicidade. Ai, ficou uma maravilha ter lhe encontrado. Bom, né? Como está você também? Tá. Você, irmã dela, não pode negar, não, porque é gêmeo. Parece demais, bem parecido. Você acha, filho? Ela deixou demais. Nós, só tinha nós de irmã, sua filha, nós somos só dos irmãos. Eu quase que não queria dar carona a ela, pensando até que fosse mas, mulher de bandido, algum tipo, tá, né? Mas aí, pela aparência, aí eu não tive dúvida, viu? Ainda bem, bem, né? Senhor, me coisa, sua irmã, muito obrigado também, viu, senhor? Não, nada. Se não fosse nós, ela tinha sofrido muito. Ah, primeiro, se fosse ele, triste de mim. Fosse eles. É, jogado, na época lá os bandidos mataram o padre e massacraram ela. A gente chegou até a tratar dela de alguma machucadura. Foi. E em forma de gratidão, aí ela ficou com a gente, com o maior respeito, cuidando alguma coisa da gente. Aqui, toda maltrapilhazinha. Assim. Mas tá tudo bem. Cabelo viu? Arrepiado. Foi ótimo. Vamos bater palma aí pra esse encontro maravilhoso, né? Que beleza, né? Valeu. É. Agora nós vamos lá. Desses homens, ninguém encontra. E, mas hoje eu acho que está chegando. Nós temos que chegar ao final. O final, hoje. Da morte do pai. Tem que ver. A vida da gente é um destino. Olha, minha vida era uma vida ótima, era uma vida de rosa. Eu me casei com uma mulher loira, branca, bonita, que me amava. Eu confiava muito nela. Só é que, sei lá, o destino, alguma coisa, ela me traiu. Um sujeito, aí o que? Perdi a cabeça. Ela, eu fui deixar na casa do pai dela. E o negro, eu. Derrotou? É, com certeza. Eu dei fim. Botei pra frente. É. Aí eu fiquei, nessa época, viu? Eu não tinha nenhum revólver, entende? Aí eu me obriguei a fugir, sair aí no meio do mundo. Aí encontrei com vocês, entende? E ficamos amigos do padre. E, por sinal, eu não sei o que, que é. E eu era mole, sinceramente, eu era muito mole. Ainda, aí ele deu, eu lembro como fosse hoje, que ele disse, ó, oh, receba esse texto e tal, essa coisa em forma de não sei o quê, de contração. E, graças a Deus, né, eu tenho me dado muito bem com este texto. E assim, e lá eu não sei mais, eles passaram lá, não vi mais essa minha mulher. E vivo jogado por aí. E agora com essa encrenca, com essa tamanha encrenca desses bandidos dos padres, eu não sei o que será de mim. Eu estou confiando no texto. É o meu Deus, né?
Tudo tenso. Padre, eu, né? Eu não salto ele por um momento, eu não salto ele. Você tem o seu, né? Tenho, tenho guardado aqui também. É, se não, exato. Vocês passaram para mim, tenho guardado aqui também. Eu tenho guardado. É o seu. É, o mesmo está aqui, ó. Deixa eu ver, aqui. Como é o seu? Essa aventura todinha. Sim. Você matou um amigo meu. Você vai morrer, viu? Você. Ah!